Oi gente, tudo bom com vocês? No vídeo de hoje eu estarei mostrando minha primeira slime, né? Mas antes, já se inscreva no canal, ative o sininho de notificações, já deixe o seu like, compartilhe com seus amigos e solta a vinheta. Denis e Kevinho, esquece. Eu, hein, cada coisa, hein, Denis. Ela tá solta de tanto que ele prendeu. Aquela boca tá procurando cara que nem eu, que deixa ela de boa pra dançar na pista. Então, gente, vou mostrar pra vocês a minha primeira slime. Eu já vou dizer, gente, que ela tá, tipo, um pouco quebrando. Mas, se vocês têm sugestões de como consertar, porque ela quebra às vezes. Então, eu vou falar o que eu utilizei. Eu utilizei cola, utilizei um pouco de creme, um pouco de talco, um pouco de óleo de pipim e coloquei um pouco de pasta de dente, né, pra ela ficar gloss e butter. Que as meninas dizem isso. Também, pra ativar ela, gente, primeiro eu coloquei a tinta. Eu coloquei tinta verde misturada com tinta rosa, que deu essa cor azul. Pra vocês tá claro, mas pra mim, gente, tá um pouco mais escuro. Aí eu coloquei o ativador dela, bicarbonato de sódio misturado com água aplicada. Esse é o meu ativador. Gente, eu não ativei com bórax, por quê? Porque eu não tenho. E também, gente, o bórax eu acho muito ruim pra ativar. Na minha opinião. Desculpa a opinião de vocês, gente, mas é na minha opinião. Ficou essa slime aqui. E, gente, eu coloquei um pouquinho de shampoo pra ela ficar meio fluffy. Ó, gente, falei que ela quebrou um pouquinho. Então, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Um beijo e tchau, tchau.